Rangni, barba de aço. Imagina ter uma barba de aço. Né? Eu não perdi ninguém. Nossa, dá pra pilhar aqui, hein? Que eu vou pilhar 18 mil e eu ataco o outro que tá do lado. I grow stronger. Haha. Acho que não, Maggie. Boa. Pontos de habilidade para gastar. Lá vamos nós, né? Lá vamos nós. E lá vamos nós. Estranho que ele não se transforma em um marco útil para mim, não tem nada para mim. Ah, não dá para fazer um esquive matador de Moicano, infelizmente. Nossa, que absurdo. Seria deveras engraçado um esquema matador, mas. Esse jogo nem pensa nisso, af. Não pensa em nada esse jogo. Capaz de sair um mod isso algum dia. Tá, o Crote e o Imundo ficou com imundiça. Oxi. Como assim? Olha Ah, ele aí ele. pegou o pé. Cara, por causa desse negócio eu não consigo chegar lá, acredita? O cara vai ficar espalhando gripe pra gente agora. Também, seu trote não fecha a boca nunca ali, mano, na foto dele. Eu não chego lá pra bater neles, velho. É, falei que você não chegava. Ah, vou jogar na cara agora também. Ah, não. Só pelo subterrâneo. Se eu alcançasse pra atacar, eu ia falar pra você usar o subterrâneo pra colar lá. Pois é, mas se eu passar pelo subterrâneo é capaz do cara. Ah, mas os skins pirata não são matador, né? São piratas. Atacar unidades. Um. Quer dizer, um não. Rafas e. O que que você acha que aconteceu? Sucesso. Claro que não, cara. Que isso? Aê, Fossa Infernal vai pra nível 5. Eles matam então são Finalmente. matadores? Ok. Ah, falando que os skins piratas, porque tem Moicano e matam, são matadores. Deixa eu ver se não tem nada com um marco. Aqui tem, mas eu já tenho. Opa, aqui. Aqui, ó. Posso upar aqui. Não dá pra fazer isso daqui. Aqui um marco. Mas esse marco daqui não é tão bom. Poxa, como é que eu tô de preconceito com os game piratas se eu coloquei esse mod, velho? Vocês nem sabem da existência deles até eu colocar esse mod. Ostermark. Mata dos Grifos. Mutlan. Território dos Trolls. O território dos Trolls tá com bastante corrupção, hein? Só queria essa brisa marítima da Lústica para se tirar esse calor. Porra, aqui também, cara. Pior que meu computador tá esquentando bastante, sabe? Eu tive que comprar um cooler novo. E o pior de tudo é que o meu cooler ele veio com. Ele veio com a paradinha do adaptador, tipo, outra base, sabe? E daí não dá pra colocar, tive que comprar agora o adaptador. Ou seja, Já mais um já tempo resolve. sim. Dizer que o filme que eu quero muito ver quando sair vai ser Doutor Estranho. Vixe, eu nem sei as datas, mano. Quando sair eu assisto. Eu já. Depois que eu me decepcionei com a Warner, com as datas até 2020, eu já nem me preocupo mais com data de filme, mano. Quando eu vejo o que saiu, eu assisto. Em 2020 era pra ter filme da Tropa dos Lanternas Verdes, né? E teve porra nenhuma, só pandemia.
Caruta de rato, resistência a ataques a distância 10%, defesa corpo a corpo mais 10. Que bom isso, velho. Corregadio parece ser bom, mas bombas de ocultação parece ser melhor. Tá, eu vou equipar esses mestres aqui, assassinos. Esse engenheiro demonologista não, mestre assassino, feiticeiro, achachinho. Armadura mais 20, armadura mais 5, armadura mais 8, pedra dimensional. Isso aqui parece interessante. Dano direto, afeta os inimigos, corpo a corpo, só age sobre os alvos quando estiverem na área. Essa armadura louca nesse cara. Um talismã de resistência a alguma coisa. Habilidade amuleto de Opala. Talismã do povo de rival. Aqui ó, resistência física 7%. Item encantado, podemos colocar aqui uma poção de cura. Item arcano, bastão proibido. Não. Se bem que nesse feiticeiro vai ser legal ter esse bastão proibido. É que aumenta os ventos de magia? Aham. É bom. Possibilidade de ataque de magia, talismã resistência à magia, item encantado, Kivin Plastro. Restaura até 1500 de vida, parece ser interessante também. Tá. Nossa, bastante coisa pra fazer, hein? Acontece. Acontece muito, ó. O Liv aqui, ele tá parado, mas eu preciso recuperar um pouco de vida com ele. Eu vou ficar acampando aqui, eu acho. Recuperar um pouco de vida, que ele sofreu bastante. Só tenho que usar agora esses mutágenos. Que eu provavelmente vou colocar no exército do Liv ou no exército dos ratos malucos, dos assassinos. Aqui, ó. Eu queria colocar esses caras aqui com mais velocidade, velho. Resistência física, não. Liderança, bônus versus grandes, taxa de posição de baixas. Velocidade. Vou colocar mais velocidade nesse povo aqui. Pra ter bastante mobilidade nesse exército, acho que fica legal. Velocidade 15%, desbloqueia atributo caminhante, ele já tem, mas infelizmente, né? Fazer o quê? Aplicar, ninguém ficou maluco, tá ótimo. Maluco é foda. Não, ainda bem que eles não ficaram malucos, né? E passei o turno. Tô até com medo desses ratos super fortes aí. Cara, esses ratinhos vão ficar muito fortes, velho. Vamos ver se eu vou tomar o sanduíche do outro lado lá ou eles vão... Ah, não, beleza. Uf. Por um momento eu fiquei tenso. Noctilius, não quero aliança não, querido. Se vira aí com suas piratices. Com suas piratices? É. Cara, Zacaraki, bate, bate, bate nele e ainda tá fortaço. Pior que a força do tesouro dele está mostrando fortíssima pra mim, mas o tesouro tá vermelho. Ué. Eles não tem mais tanta tropa aqui na região não, cara. O clã Gris pediu pra entrar em guerra, uma facção lá no deserto, louco. É, tá fácil, só porque eu tô em todos os lugares do mundo, eu tenho que ir pro deserto agora também. Tá, eles abandonaram uma torca ali, aquele caraque Angazar. Onde tava o Ungrim? Uhum. Poxa, por que que eu tenho centauro nessa guarnição, velho? What? Unidade de Albion. Por que que tem centauro nessa guarnição, cara? Essa unidade é de Albion, não é dessa facção que eu tô. Você é do mundo, cara. É. Eles foram, acho que estão vindo pra Kindorf ou sei lá, defender a capital deles, que eu vou começar a descer. Tô vendo ali o Belegar Martelo de Ferro, ele vai atacar o castelo do Akenhof. Funcionou. Aí eu posso matar esse cara.
Aí eu tiro um dos exércitos, ataca a cidade agora sem aquele exército. É, ele tá perdendo sim, Vitor. Tô dando estamos dando um couro nos anões aqui, né? Na medida do possível. Mas o Zang tá bem mais forte do que eu. Em relação militar, né? O militar dele tá bem forte. Mas eu tô bem espalhado. O mapa tá bonito, hein? Você viu? Todo pintado de verde e amarelo. Se tivesse um azul no meio, né? Que é o anão. Que tá matando o Brasil. O azul no meio é o Brasil. Quero saber o que você vai fazer na luz aqui. Bater neles o máximo possível. Boa. Destruir tudo é difícil. Ele não é a favor dos anões? Ele gosta bastante dos anões, mas aqui ele é do caos, né? Tem que assumir a roleplay da facção que eu tô jogando, senão eu Isso. tô fodido. Ó o Ifrit indo. O louco tarado. Eles abandonaram a cidade, literalmente, ali, o de Greenstad. Ele foi, acho que, pra Migdal Vongal, Barak. Deixa eu ver. É ali. Uhum. Você não alcançou lá, né? Infelizmente, não. Você vai pegar essa Greenstad, né? É, pode pegar, tá? Você já tem a cidade de cima ali. Eu vou emboscar isso aqui pra ele vir tentar bater esse exército aqui. Ele é um traíra. E aí, Zang? Sou nada, pô. Ladrão. Ladrãozinho. Isso com os ratos que estavam aqui, velho. Aonde? Aqui. Acho que morreram pelo jeito. Tava em marcha do lado de um full stack, dois full stack. Não tem nem o que fazer, velho. Né? Um croc seguro chamado Caterpillar, velho. Quase um Caterpie. Caraca, eu nem sabia que existia Pokémon aqui. Eu não vi que seu exército estava full, então não vou em marcha. Nossa, agora que eu vi onde é que tá a lulinha do povo, velho. Você viu o rolê que eu tô dando? Cara, o Lulinho é outro, que é poliglota aqui, né? O cara saiu lá do Vortex, foi pros... passou por Albion, foi pra Norska, desceu pro direita, bateu no caos, agora tá batendo os anões aqui embaixo, do outro lado do mundo. Pois é. Vou fazer a rota dele aqui no mapa do Lulinho do povo. Vai demorar um bocadinho. Nossa, não dá pra esconder aqui? Assim. O cara fez um U no mapa. Nossa, não dá nem. Minha flecha nem faz tudo. Ah não, agora fez. Menção honrosa Pokémon, exatamente, cara. Você vai pegar peste, vou nada. Cara, essa peste aí não é minha, cara. Belacor usa máscara. Não fui eu que fiz esse bagulho aí não, cara. O cara que tá preso aqui. Tá preso. Pronto, tá livre. You need a boom. Tá, Parruax, imprensa militar, acho que é aquele cara que eu tô vendo ali full stack. Eu vou esperar esse cara desembarcar aqui para pegá-lo na maciota. Onde é que tem tropa deles ainda? Ixi, o Matheus tá lá, o traidor. Tá embaixo pra tudo. Melhor isso daqui, aqui Zigurati. É só na. Ah, mas dá corrupção, pode pegar. Já ajuda. Cidade antiga, melhor a guarnição. Não gosto de dinheiro. Caco da Lua, que é que tá mais vulnerável aí.
Pior que não tem como, Victor. Não dá pra quebrar aliança, não. É, Klaus, cara, querendo me trair, velho. Não, eu só tô comentando aqui, respondendo no chat, né? Os caras planejando me trair, velho. Isso que a gente ganha, né, velho? Quantos turnos pra ficar pronto isso aqui? 3, mais ou menos. Pega mais 2 Fenhooks. E depois 2 Trolls no Arcano de Gelo. Aí fecha 20 monstros nesse exército. Espera só chegar esse exército full monstro nesses caras, que eles vão ver que é bom de jogar dinossauro ali em cima de mim. Só vendo se eu não esqueci de construir nada. Pois é, né, João? Como é que pode, velho? Como pode? Já me traiu já, mas eu matei o cara que ele me traiu, o Ulfric. Cara, não foi uma traição, cara. A gente tinha negócios da parte. E o meu negócio era matar ele. Então. E eu nem fiquei chateado com você, cara. Lógico que não, você ganha mais dinheiro comigo. Sim, o dinheiro que eu ganhava com ele eu ganho contigo, então. Graças a mim você tá podendo agora fazer churrasco com carne de lagarto. Rebelião iminente, província do Lioness. É um sinal pra jogarmos Pokémon hoje? Ah, cê é louco, mano. Pokémon é parado, dá sono. Tem que jogar uma coisa que me dá ódio ou que é frenético de madrugada. Tipo Pathfinder. Manutenção menos 15% para unidades monges da praga catapulta garrafeste, tá? Não é isso que eu queria um outro marco aqui, velho. Ué, tinha um marco aqui nessa região que me ajudava com os corredores. Aqui. Mas ela precisa estar nível 4. Trote, ô imundo. Vai lá, imundiça. Recupera um pouco dessa vida aí tua. Falando em ódio, Dark Souls Remaster não entrou em promoção, né, velho? Nunca entra essa bosta. É. Queria muito jogar o Dark Souls Remaster. Puta, pior que esse exército aqui com peste vai ser complicado, hein? Deixa ele de férias um tempo. Putz, o outro também pegou, velho. Zoom? Nossa, mano. O que tem? O Zoom também pegou peste. Vai pegar todo mundo aqui da região. Você também vai pegar, eu acho. Não peguei, não. Eu confio que você vai pegar. Pior que eu acho que ele vai atacar o trote, velho. Assim, será? Acho que ele. Acho que pra descer ele passa dentro da emboscada, então acho que dá pra te salvar. Mas ele nem tá tão forte, acabei de ver aqui. Vamos pegar o Covil aqui agora. Vou dar uma salvada, às vezes eu sei que não precisa salvar toda hora, né? Mas é bom. Ainda mais quando o turno é longo assim, vai que crasha alguma coisa do nada. Tem que voltar tudo que você fez, que você não salvou. Pois é. Porque agora basicamente todos os turnos são longos, né? É, mas é normal. Nesse ponto da campanha não tem como evitar, não. Não. Eu tô ligado, o Ifrit, que só muda o gráfico. Mas é que eles tiraram as outras opções de Dark Souls 1 da Steam. Só tem o remaster agora. Tentar dar uma olhada onde é que eles estão aqui. Eles vazaram, ó. Kitsi. Eles foram buscar as máscaras. Foram. Esqueceram em casa. O cara tá vivo aqui ainda, ó. Mormel ali. Onde? Embaixo de Barakvar, que você foi olhar agora. Ali em Matorca. O Ikt tá vivo ainda.
O exército que tava aí. Não tô conseguindo ver ele. Aqui, pô. Você tava em Barquivar Ah, agora. sim, Mormel. Vi. É que a bandeira dele é meio cinzinha. Me confundi. Sabe que eu tô enrolando, na verdade, né? Que não confundi nada, eu sou meio cego mesmo. Rebelião iminente, acontece. Posso deixar de te tributar. Na última vez que a gente fez live de co-op, o exército do Belacor tava custando 4 mil, agora tá 3.600. E vai descer ainda mais. Boa. Eu vou continuar tributando, senão... Vou perder milão só por parar de tributar aquela região. E aí, Shui? Votivan o Braven agora de novo? Ah, mas agora ele já tá ligado, né? Que aqui ele vai levar a ban. A dentadura. Imortalidade, finalmente. Deixa eu só dar uma última bisogada. Tem um exército aqui que não andou. Pra onde você vai? Nossa, eu queria muito chegar em Castelo Drakenhof, mas não chega nem a pau, cara. É, chegar com o cara com o pet também não ia ajudar muita coisa, eu acho. Não, o cara lá de Karak-Kagrin chegaria. Dá. Ah, cara, eu vou chegar em Ashen e ficar em Ashen ali um pouco só pra tentar. Tem um cara indo aqui no Covil também, não sei se você viu. Covil onde? Onde eu circulei? Do lado de Karakaden, você acabou de mexer. Eu vi, mas eu vou matar ele com o Slice e ainda tem os aliadinhos ali do lado. Eles vão é meter o pé daí. Eu imagino também, mas fazer o quê, né? Esse aqui já ele dominou, não tem muito o que fazer, terminar o turno. Hora de o Helrin perder todo o Zerg dele para um exército com duas unidades. É basicamente isso. Será que eles vão morder a bait? Quero Opa. Ver quem vai ser o homem que vai me banir aqui. Ah, não, aí você... Ele veio... Nossa senhora, velho. Caralho! O que aconteceu, okay. cara? Ok... Recuar, homens! Meia volta! Opa, onde aí, é que você tomou ali? Não tomei nada, nada aconteceu. Cara, onde é que você quase morreu, velho? Nada aconteceu. Eu fugi. Se não atacou, não aconteceu nada. Nossa, pior que eu não tô conseguindo achar. Foi lá no mar que eu tava indo do Vórtice, veio um exército com pelo menos uns 10 dinossauros ali, velho. Nossa, esse... O Jral? Não, era o Caterpillar e o Sr. Masdamund lá. Uhum. Caterpillar. Tá, o cara é um Caterpie com... Eita! Eu joguei a Cal neles porque... Eles cara, já... atacaram o Zoom, velho. Quem? Aonde? O Zoom. Belegar? Belegar com... Recua. O Alark. Recua. Dá pra recuar? Não sei, dá. Dá pra recuar, mas o que você acha? Recua. Guarnição do povoado vem junto, hein? Mas você acha que dá pra bater? Pelo que eles têm aí? Cara, eles têm... Nossa, bastante quebra-ferro. Recua. Não, eles têm três guarda-ferro, matador de gigantes, tem três... Em um exército, tô falando, né? Eles estão atacando aquele exército. Tem dois... Nossa, uma porrada de estrondeiro, uma porrada de balestreiro. O outro exército tá tranquilo até. Acho melhor você recuar e talvez... Você não precisa brigar com dois, talvez só um. Já que o Belegar tá vindo de longe. Tá. Vou salvar aqui, salvamento rápido, né? É, se der pior, a gente tenta lutar. Recuar! Tentei recuar. Aí, ó, peguei um pra salvar o Trot. Olibanir, me dar mod. Emboscada. Você pegou a emboscada dele ali? É, salvei o Trot. Nossa, é guerra atrás de guerra aqui, calma aí. Inabalável pra uma unidade. Você vai atacar de novo aonde? Lá no covil de Gnashak. Ah, o exército tava lá em cima.
Pior que aqui os caras. Não, não tão tão forte, cara. Eu acho que dá. Vamos ver. Eu preciso resolver um negócio aqui no chat rapidinho. Você vai banir o cara? Aí. Não, não vou banir ele, só vou dar um cutux aqui só. Deixa eu ver quantos minutinhos. Eu tenho o Benhammer aí, eu tenho que dar um nome pro meu. Tá, vou te jogar os Armored Hats e esses carinha aí da guarnição, tá? Vou te dar também esses malucos que correm aqui, que você manja bem. Que você gosta deles. Mudou pra... você gosta deles pra manja bem. Daqui a pouco o cara entra lá no meu Discord. Pronto. Tá, vou deixar esse cara aqui. Fora daqui. Os pútridos podem ficar aqui também, na região. Aqui alcança, não alcança, cara. Tem que ir mais pra frente. Já que eles que atacaram, se você quiser ficar recuado pra gente ficar longe das tavernas e matar elas depois, acho que é melhor, viu? Melhor? É, porque aí senão eles vão ficar invocando se a gente chegar perto. Mas eu vou ficar bem. Vou ficar nessa pera aqui então. Aqui, ó. Se tiver alcance da catapulta, fica onde tiver o máximo de alcance dela. Um pouquinho pra frente daqui, então. Tô me sentindo Thor quando pegou o Stormbreaker. Ah, pronto. Aquela cena lá é bonita mesmo, bicho. Umas Rattling Guns aqui. Eu tenho que colocar elas nesse terreno aqui um pouquinho mais erguida. Aqui assim, ó. Depois eu vou ajustar elas. Opa. Tá, Rattling Guns tá aqui. Finalmente estou pronto. Vamos lá, catapultas. Tá mirando em quem? Nos dois da frente. Acho que vou mirar nos Dragon Slayer, né? Os Quebra-Fé, os Dragon Slayer. Runicorler. Os Runicorlers também. Esse eu vou tentar pegar com o escudo letal, mas aí precisa esperar eles ficar separado pra atirar. Eita, esse foi o quê? Morteiro? Uhum. Você vai matar bastante dele até chegar perto. Os corredores letais, corram letalmente. Cara, esse quebra-fé aí que eu tô indo nesse rune color, pode ir. Eu não sei se ele dá visão. Acho que dá. Bom, fumaça. Move, Scary!
Se invocou a Ratera atrás dos arqueiros lá, mas não mandou atacar. Ah tá. Se puder mandar um pouco de projétil aqui nesses quebra-ferro aqui na esquerda, agora tá tenso aqui. Vou tentar. Ué, por que esses caras aqui? Ah, o herói deles passaram direto, velho. Nossa, eu quase sacrifiquei um moedor dimensional ali, mas foi por uma boa. Um bom motivo. Olha lá o que eu fiz com eles, com os marteladores deles. Quebra-ferro. Boa. Os globardeirinho. É, só uma tataradora. Tá. Tô indo tá as duas cercadas lá, mano. Nossa, não vi, cara. E a janela deles tá na sua catapulta. Eu vi. Tentando lá salvar ele. É que o meu general ele é ataque à distância, né? Você pode mandar ele atacar corpo a corpo também. Só segurar Alt e clicar com o direito. Eita, cuidado com o tiro de morteiro aqui, velho. Tá tirando na cada ponto. Sai daí, corredor letal. A tatuadora vai ser atacada de novo. Fica de esquerda. Eu vou correr com elas, mas não tá. Deu retreat inteiro uma rata atiradora aqui. Tá bem machucada, bichinho. Uhum. Na verdade, esses dois aí ficam aqui de boa. Aqui, um só, tá bom. Nossa, tem barba longa tipo 100 vida e tem 43 vidas vivos. Uhum. Como? Aí, gente, volta esse matador gigante, falta um. Tá recebendo cura da taverna. Mas a cura não consegue dar tudo isso de cura. Olha lá, vou tacar uma. Vou tacar um míssil numa delas. Pra ver como é que é. Vai lá.
Míssil, né, ó. Ah, é um míssil. Porra, legalzinho o míssil, hein. É difícil acertar isso aí. Ele é um míssil anti-infantaria, tipo, várias unidades, né? Espalha. Beleza, agora é só destruir esse negócio aqui. Esse negócio aqui. Dá até tristeza pensar em destruir ele. Como que eles vão correr de vez, aí quando eles correr de vez é só você atacar que todo mundo vai lá, vai correr, vai ser lindo. Não vou nem colocar os globardeiros pra ele, porque vai dar cagada. Se eles tiverem munição, não. Mas eles atacam e acertam a gente. Não é? Então, se eles invocar e correr porque perderam a batalha, não. Vai morrer todo mundo. A coisa que é inabalável é a taverna, os bichinhos lá que eles invocam, se eles perderem a batalha já, eles vão invocar e já vão correr. Então dá pra atacar já então. Só esperar aparecer a caveira nesse quebra-fé aqui, dá uma acelerada aí enquanto isso. Onde é que tá o quebra-ferro? Tá ali com os meus ogros na direita. Aí, agora foi. Pode mandar? Deve ter sido suficiente, vamos ver. Não foi pelo jeito. Vou ficar atrapalhando com os ogros aqui. Vou usar cura aqui. Nossa. Já foi uma. Próxima. Tá bom. Complicado, hein? Os caras ali atrás. Foi duas. Falta um. Parece os globardeiros, mano. Fica canhado, não. Tenho medo de explodir tudo as tropas. Não, mas a batalhadora tá aqui tomando tiro sozinha. Isso podia estar ajudando. Correram. Complicado, essa unidade chata, hein? É, você tem que devolver o tiro que eles estão dando em você, velho. Não adianta você colocar só um pra tirar. Tem mais munição, pô. Tá, eu vou ter que recuperar um pouco a vida aqui, né? Jantar prisioneiros, porque o bagulho tá louco aqui. Você viu, Matheus? É só pra ele pensar no que ele falou, só. Tava pensando o que eu vou comer. As sugestões do Yves são boas. Pizza, hambúrguer... É, o Gritos matou o exército ali, ó. Te ajudou, matou um cara. Uhum, viu? Você é louco. Quem tem aliado tem tudo na vida, cara. Realmente. Pô, pior que eu tô com uma fome também, cara. Mas faz tempo que eu não como um lanchão, sabe? Pede um hambúrguer imediatamente, olha aí. Nossa, cara, vocês estão me instigando e faz aí, muito tempo que eu não pega como. Pega um hambúrguer imediatamente. Ah, não, cara, não vou pegar. Né? Certeza que tem cupom disponível aí. Puta, pior que tem aqui, ó. Aí. Ele abriu, gente, ele abriu, tá quase. Um fato sobre mim, te dei cupom, agora vem pedir aqui. Olha só esse iFood, cara. Olha só. Não vou abrir, cara, não vou abrir. Pode abrir, velho, pode abrir, confia. Não vou. Cara, é um caminho sem volta, mano, velho. Mano, pensa que só serve uma vez, velho. Não, cara. Pô, pior que eu tô ficando com fome, depois eu vou, sei lá, cara. O que, que vai mudar você não comprar esse hambúrguer hoje? Vai mudar... R$30? Ah, que isso, velho.
E a minha saúde, cara, que eu tô com É, colesterol alto. saúde pra quê, velho? Importante ser feliz, mano. Pra que saúde? Ah, importante ser feliz, cara. Nossa, cara. Eu acabei de tirar mais um full stack pra você. Boa. Vou fazer emboscada nesse passinho aqui. Eu não vou Olha os passar mais dois uma ali. stealth. Olha os dois caras aqui no cantinho, tá vendo? Em short, short, hard, faden. Eu vi. Eu não alcançaria lá de mim se eu quisesse, então. Também não. Pior que o Crote perdendo vida e o Zoom perdendo vida, não tem como nem relar ali perto, cara. Pois é. Quem diria que Skavens gosta de causar coisas a eles mesmos? Pois é, você Full tá fazendo o Pass. trenzinho da alegria aqui? Aonde? Ali em Drakenhof? No desfiladeiro lá? Ah, é, você tem que passar por ali se não vier pelo subterrâneo, então. Olha o trenzinho da alegria aqui, o Zé Jacaré e o Karsla. É o trenzinho da alegria. Mas você já pediu hambúrguer? Não, cara, eu tinha até esquecido. Vou tomar Se uma água aqui que você acho não que é pediu melhor do hambúrguer, que comer eu vou hambúrguer. parar de bater nos anões, velho. Hum? Se você não pediu hambúrguer, eu vou parar de bater nos anões. Porra, olha o cara, velho. Eu ia matar mais um full stack, mas agora eu tô repensando minhas ações. E aí, Helen, você vai pedir um hambúrguer? Pede o burgão por nós, o Grombrinho tá falando. Cara, vai demorar muito pra Peça. chegar, velho. Vou comer Não, muito não é tarde, problema, melhor não é não. problema o horário que chegar. O problema é que você vai pedir e é isso aí, velho. Pronto. Helen, Pô, você vocês vai não pedir podem fazer hambúrguer? essas coisas, cara. Todo mundo, gente. Hambúrguer! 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 Tem um full stack na minha frente aqui, velho. Se você pedir, eu mato. Não, tem que matar o Full Stack pela nossa aliança. É, mas aí você tem que pedir hambúrguer. Eu já matei dois ali. Tá, eu acabei de abrir o iFood. Beleza. Vamos ver. Então eu vou fazer outras coisas aqui e deixar essa aqui como última ação, atacar esses caras aqui. Tô na guarda, hein? Pior que Pior que demora nada. demais pra chegar, cara. Demora nada. Certeza que tem aquele hambúrgueria na rua aí que é só pedir que chegue na hora. Mas aqui é com ou sem Covid você quer? Aí eu não sei. Se tiver disponível aí na região. E eu só peço negócio que entrega grátis, porque eu sou desses. É, você tem cupom já, então isso já anula a entrega. É, pensando assim que você gasta muitos dinheiros. Eu normalmente pego entrega grátis também. Eu só pego e entrega grátis. Ó, tem um açaí. Ó. Old Times Pizza Burger. Maluca! Mas dá bom de gritando. Um presente de Norgol? Pegou emboscada ainda. Eu tô aqui Cara, eu matando tô vendo. infinitos stacks, Vamos né? ver, vamos ver. Tô aguardando, tô com dois exércitos lá esperando, velho. Pior que eu vou ter que ligar ainda, cara. Por quê? Oxi, que universo é esse de iFood que você tem que ligar? Porque eu conheço essa pizzaria aqui, eu Ah, ia pedir daí não, mano. uma pizza no Oxi, lugar. mas pede pelo negócio. Mas aí é pior. Por quê? Porque eu sei o preço deles, na real. O preço deles aqui da pizza tá R$ 32 pelo iFood com cupom de desconto, entendeu? Caramba. E sem o iFood ele é mais barato. Cara, não acredito que vocês estão me influenciando. Eu não vou ser Vai influenciável, cara. logo, Não vou comer. cara. Pelo amor, velho. Pronto, não vou comer, decidido. Todo mundo querendo ver você pedir um hambúrguer e você ficar aí fazendo doce. Não, cara. Não sou influenciável. Eu li o livro Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas e eu tô sendo Todo influenciável. mundo mandando uma vaia no chat dele, por favor, velho. Até eu. Foi por pouco, hein? A tentação, você viu como eu tô focado, né, cara? Caramba. Que decepção, velho. Pô, mas aquela pizza com quatro queijos. Ó, agora mais um mandou aqui o Aron. O Aron, não dá, cara. Aquela pizza com quatro queijos bem tostadinho assim, que você morre e faz até crack. Pior que é massa, né, velho? Ah, então acho que não vou atacar esse cara aqui não, velho. Olha só, eu tô vendo tua cara na tua live aqui, cara. Que raiva de Eu até ia vocês. atacar, velho, mas agora. Não, tem que atacar ele. É Pra teu quê? inimigo aí, né? Eu Você vai fazer tô. aliança com eles então, é isso Sabe que você quem é meu vai fazer? inimigo? Os lagartos. Vai fazer aliança com os dois? Óbvio.
Aquele burgão que não cabe nem na boca de tão monstro. Eita, isso é brabo. Pitinho é esse final de semana. Eu não gosto muito de burgão, na real. Eu prefiro pizza. Aí um cara desse merece seu perdão? Nunca, né, mano? Cara, burgão é gostoso, mais uma pizzazinha. Queria resolver o tomate isso aqui. Pô, eu acho que eu vou pedir mesmo, na real. Agora não pede mais também. Vou ser influenciado por vocês, mas eu vou ligar lá. Que é mais barato. Esperar chegar o resto do meu exército aqui, velho. Você vai ser compelido a pausar o seu jogo caso entre. Caso chegue a pizza no meio do bagulho. Tudo bem? Não vejo problema nisso. Ah, cara, é pra você falar não, velho. Vai demorar muito. Eu pauso direto pra pedir minhas comidas também. Vamos ver se eles vão atender agora, pera aí. Nossa, será que eles vão querer atender e vender alguma coisa? Que tipo de estabelecimento atenderia, não? Né? Ai, ai. Eita, soltaram até fogos pro Harry pedir a pizza, velho. Caramba! Pedi aqui pro cara da rua soltar aqui os fogos. Foda, né? Sincronizado, velho. Não tem nem como. Mandei no zap aqui. Mas já que ele pediu, eu vou ser bonzinho, então eu vou atacar ali, vai. Será que ele não deve estar com fone, né? Ou deve? Será? Talvez. Let us corrupt! Enquanto você consegue andar, meu querido, vem pra cá. Lizard e Ifrit, a dupla dinâmica. Tá encomendando uma pizza, véio. Ou um rim também, não sei, né? Depende do serviço que a pizzaria oferece. Você. Aqui tá no limite, né? Então deixa assim. Ali eu vou ter que esperar chegar os outros exércitos pra brigar com o Masdamonde justo, porque o cara tá cheio de Sauron pavoroso e Stegodonte aqui. Eu não quero comprar essa briga sozinho, né? Mesmo que eu ganhe. Vocês aqui me influenciaram? Ó, comprou? Eu mandei crazer, hein? Caraca! Pra você ver como eu não sou pouca porcaria, eu sou muita porcaria. Agora a gente fala que é pegadinha. Não, agora você vai atacar os caras. Eu já ataquei, velho. Ah, eu não entendi. Pô, eu tenho um potinho aqui, cara, cheio de moedinhas. Tem essas paradas também ou não? Eu tenho. Cara, tem tanta moedinha aqui dentro que... Mas normalmente eu coloco nesse pote só quando tá incomodando na carteira o peso. De tanta moeda de troco. Minha carteira não vem com moeda. Não tem espaço pra moeda. Só nota, né? As notas de 100 não deixam espaço pra... Caralho! É, tu sabe que... É streamer, né? É isso aí, né, velho? Nota de 100 na carteira. Acho que eu já mexi todo mundo e construí tudo que eu podia construir, mas eu tô achando estranho que meu tesouro tá muito alto ainda. Tô achando estranho, é boa. É, sério, tá muito alto isso aqui, velho. Tá estranho. Vou melhorar umas ordens públicas aqui, velho. Vou até me preparar pra pegar aqui porque eles são rapidinho ali. Ah lá. Chega antes de meia-noite então. Se duvidar, chega. Olha. E o cara não botando fé que é começo da meia-noite. Eles são rapidinho. Fui influenciado. Mas você não vai se arrepender, tenho certeza. Não, cara, porque faz muito tempo que eu não como lanche. Viu? Então você merece, você é um campeão. Advogado, você acha que é pobre? Cara. Sempre, né? Sei não, essa pausa aí foi muito longa, hein? Eu tava pensando pra saber se eu falava a verdade ou eu mentia. E eu essa falei a pausa verdade. Aí foi muito longa. É suspenso. Tá, já gastei meu dinheiro. Pronto. Fazendo suspense. Tudo isso por um exército? Não, tudo isso por um lanchão, velho. Caso tudo isso pizza. Por um lanchão, exatamente. É, você pediu pizza ainda, não foi nem lanche, né? Não, pede de novo aí.
Tá errado isso Pede de novo que você pediu errado, né? aí. É, o cara falou que ia pedir hambúrguer, pediu pizza. Cara, eu prefiro muito mais uma pizza. Ah, não, Sabe por que eu velho. prefiro pizza? Que é Pra mais comer no barato. outro dia. É. É, cara, eu moro sozinho, cara. Tem que ter Pô, essas cara, mas artimanhas a da vida pizza, pensa que quando você vai comer a pizza, ó, eu vou fazer uma tese aqui, hein? Senão você aí. não vai aceitar minha tese. Quando você come uma pizza, obviamente não com garfo e talher, você coloca a sua mão embaixo dela, certo? Na parte de trás, assim, na casquinha, na bordinha. E nhaque, certo? Certo? Aqui, ó, nhaque, tá? Ali na câmera aí. O hamburgão, mano, você não é com uma mão só. O hamburgão é bruto. O hamburgão você pega aqui, ó. Você olha aquele monstro. Você vê todos aqueles ingredientes na sua frente e fala: meu, será que cabe? E foi isso que ela disse, inclusive. E você vai, clau, enfia a boca inteira e foi isso que ela disse mais uma vez. E você vê aquele, meu, aquele recheio assim, explosão de sabores, velho. Zangue. Eu não sei, cara, mas acabei de clipar isso daí que. Ah, o cara falou com pizza com. Falou, é que é com pizza com a mão, velho. Ah, não. Pessoal, quem puder clipar aí, Ah, não. clipa por gentileza. Faz um clipe melhor que o Ah, não. meu não ficou muito bom, não, pelo que eu vi aqui. Que isso daí não tem como, cara. Tem que clipar Depende de que essas coisas, pizza. pessoal. Ué, qualquer pizza. Como assim não comer pizza com a mão, velho? Cara. Até pizza doce com a mão. Eu acho que eu vou tentar fazer um ataque suicida nesse Belegar aqui. Ataque suicida, pra quê? Mas é só uma cidade que não tem nada. Tá, mas eu vou ter que juntar o Trot. Eu vou ter que afastar esses dois então dessa outra Ah, cidade deixa aqui ele, embaixo. esse exército tá na metade, velho, os dois. Então? Espera passar a gripe. Eu vou ficar na cidade de baixo, que eu vou abandonar. O Zoom vai vir pra baixo aqui Você não também, quer pegar então. essa aqui, ó? Migdal, Vongal, Barak, devastar? Acho que essa aí você consegue. Bom. Migdal, Vongal, Barak. Alcança lá. Então, se você quiser pegar ela, acho que é mais fácil que você ir lá bater nele. Nossa, mas eu acho que com nenhum exército eu consigo chegar com os dois, na Você vê que a verdade. guarnição tá bem grande ali. Acho melhor você deixar quieto. Mas tá com Pois peste, é. talvez esteja machucada. Tá todo mundo muito machucado, velho. Então, a guarnição também tá com peste. Dá uma A bisoiada com o guarnição. trote lá, a vida deles. De quem? Conhecer. Vai lá com o trote no Migdal. Vê como é que tá a vida da guarnição, porque tá com peste lá também. Tá com metade. Ah, dá pra dar automático aqui, mas eu vou perder alguém, peraí. Vamos continuar cerca e vou mandar o zoom junto pra evitar perder muita cropa, cara. Tem umas pizzas que fazem muita lambança de se comer com a mão. Mas, ô meu querido, se lambuzar comer é um dos prazeres da vida. É o melhor prazer da vida, né? Quando você vir aqui na taverna medieval em São Paulo um dia, o garçom vai chegar pra você, ou a garçonete, e vai falar assim: ó, você quer comer com a mão ou com o talher? Comer com a mão dá pontos de carisma. É isso mesmo, você vai falar: é óbvio que eu vou comer com a mão, velho. Cara, comer com a mão é a melhor coisa que existe, velho. O óbvio foi se já tá com o exército um pouquinho melhor aqui. Vamos mandar ele pra. Nossa, cara, pior que eu vou mandar ele pra baixo pra ele pegar. Não, velho. Tô realmente surpreso que todas Rafas, as os caras vão acabar com eles aqui por possibilidades. baixo, velho. Eu tô surpreso que por todas as possibilidades que tinha da peste se espalhar, ela se espalhou para o único lugar que você tava. Mas eu acho que não é a minha peste essa. É difícil dizer. É muito difícil dizer. Porque pegou em tudo aqui, né? Podia deixar você Isso. nomear a peste, tipo assim. Ah, essa peste que chama Covid. Aí você, a Covid foi lançada em tal lugar. Que as pestes têm nomes que foram lançados na Bretônia. Todas as peças tem, né? Ah, então. Esse é engraçado. Warlock, Master of Scrag. Pra você saber, né, quem que lançou e tal. É. Nossa, tô upando as minhas unidades ainda. Eu, como sempre, né, meu turno demora 200 Ah, milhões de mas você tá pedindo uma anos. pizza, tá perdoado. É verdade. Pensa assim, ó, Eu vai falei acabar que o eu não ia co-op ser e você vai comer influenciável, hein. pizza. Hum? Vai acabar o co-op e você vai pedir pizza e vai comer pizza. Tem coisa melhor? Assistindo você jogando, provavelmente. Eu não sei se eu vou jogar Pathfinder Ah, não, ainda. F. Pensando. Vou falar que nem o cara falou que ia te dar
Ia te dar um monte de 200 subs, mas agora não vou Caralho, mais. 200 subs, porra. 200. Já é um salário mensal já. De uma vez só. 200 subs dá o quê? R$1.000? É, por aí, cara. Mas você não vai jogar o que? A bagaça que eu quero, né? Então aí fica meio difícil, né, parça? Cara, o exército de Slicing eu vou deixar recuperando um pouco de vida também, infelizmente. É 1.000 no mínimo, Matheus, por aí. O exército do Liv, eu acho que hoje a gente pode começar a descer. Nossa, pior que aqui eu não consigo passar, velho. Ali já tem muito exército. Vamos passar aqui pela direitinha. Não, não entrei não, Matheus. Eu só entro no servidor quando tô em live, mano. E às vezes, quase nunca ainda. Que é pra vocês, servidor, né, velho? Vocês que devem jogar mais do que eu. Esse cara do castelo Drakenhof vai ficar aí. Boa. Só vou de visitante. E agora eu tenho... Obviamente, gastar dinheiros, né? Fossa Infernal tá tranquilo. Aqui não tá o nível suficiente. Eu tô guardando aqui pra construir a paradinha melhor. Ah, aqui falta uma guarnição, ó. Colinas já tem. Aqui falta uma guarnição. Dá pra upar o porto. Vibral. Fossa Infernal tá de boa. Aqui, o que a gente pode construir de bom? Nada. Lionese já tá construindo. Vamos colocar aqui, dá pra colocar um marco, mas eu não tava muito afim, não. Nossa senhora, aqui que a gente vai construir, né? Já vai ter ogro, vai ter rata talhadora. Aí é brabo, hein, Matheus? Viciado do Minecraft. Folador já tem. Vou fazer monge. Monge é bom? Ele é uma boa unidade de flanqueamento. Vai lá, Braven. Daqui a pouco vou jantar também. Tá, passei. Mas falando do Pathfinder, você viu como o arquinho tá... Cara, já deu diferença? Olha esse Masdamund, que marotinho, velho. Ele tem ataque relâmpago. Aí beleza, vamos lá. Lembra do Masdamund, então? Lembro. O que você ia falar do Pathfinder? Que a arqueirinha tá... deu uma diferença já, né? É. Olha ele aqui. Não precisa ficar sem falar que pra comandar animal é ação padrão, né? Pra você comandar animais, você... só usa uma vez. Aqui a gente tem um bichinho muito fortinho chamado Sauro Pavoroso. Você já viu ele em alguma campanha? Já. Então. Use essas lanças e esses antigrandes pra derrubar ele o mais rápido possível. Vou fazer o esquadrão antigrande aqui então. Exato. Aí o canhão explode qualquer guerreiro Sauro aí que já ajuda. Ó, do ladinho aqui, o esquadrão antigrande já tá formado. Vou colocar os meus um pouquinho mais pra esquerda, que tem uma pedra ali, senão você vai ficar a pouco espaço. Tá, os canhões aqui, só que eu tenho que ajustar Lolos. Tô pronto, capitão. Let's. Nossa, olha o tanto de sauro, bastante velho. Gente, né? Então, olha o tanto de sauro que esse cara tá atacando. Esse bicho é muito bonito. Qual deles? Sauro pavoroso. Jacarezão. Tentando achar ele aqui. Ele é bem grande, eu achei bem fácil achar ele. É, você não achou ele ainda, sério? Achei, achei. Eu tinha esquecido como que ele era. É, parece que ele machuca alguém, né? Ah, machuca. Mas por sorte a gente tem lança que também machuca. Tá, mas você viu que eles têm dois, né? Tem três, na verdade. Eu uso o canhão neles? Não, né? Não, eu vou usando as infantarias.
Primeira saraivada vai vindo, não tem problema não. Ah, se ele sou o primeiro que entrar em alcance, de boa. Sim. Depois, olha lá, ele mulher. Dando molé. É. Acertou. Ufa, um cara ali ainda. Olha o dano que deu. Você viu? Aqui a gente tá. É, não chega a ser high ground que a elevação não é tão alta. É uma das primeiras vezes que eu vejo você. Você não indo pra cima com o teu exército, cara. Eu quero aproveitar o máximo do canhão. Já que aqui tem 4, né? É, os caras estão vindo pra cá, aqui pro cantinho com os. Eles vão pegar, né? Obviamente, os canhões, cara. Tá, eu vou rushar nesse Sauro Pavoroso. A ideia é essa. Deixa ele chegar um pouco mais perto e ele pensar que ele pode. Tá, tô atacando ele. Pô, ele me deu um olé, velho. Você viu? Ele me deu um olé e foi lá em você. É, tô vendo. Nossa, ele me deu um baita de um olé e quebrou minha organização aqui, que eu tava todo organizado pra pegar a Lulu. É tensa e dramática com esses bichinhos. Posso caçador no meu pra derrubar mais rápido. Sai fora, meus amores, tô quase batendo em um lagarto gigante. O que quebrou foi esse cara ter me dado uma lesão ali, hein? Quase caindo um primeiro. Opa, aí caiu um. Eu vou derrubar o Mazdamund, já que ele tá num dinossauro também. Cara, o cara acabou com o canhão meu aqui. Vê que ele é um alvo fácil. Bicho que não morre, velho, tá maluco? Esquece esses bichos que você tá perseguindo da direita, velho, vem pra cá. Pode focar o tiro dos canhões camaleão lá, um deles, e se tiver outro no bichão. Aí mais um. Tem mais?
Mais um e o Mazdamund, preocupante. Tá. Caramba, velho. Fui motivados, cara, velho. Eu só tenho um canhão. Eu também. Tô tirando o dinossauro. Bicho mortal, velho. Ele tem muita vida, ele tem 11 mil. Vai ser só liberando level 5, então. Ah, se for o meu level 5, eu nunca vou jogar com esse cara. Nunca liberei desde o começo do jogo, tentando pegar aquele ratão lá que você falou. Primeira head. Quando você liberar ele, a gente acaba o copo, tá? Então, galera, agora que o Red liberou aí. Valeu, obrigado vamos, a todos. Vamos né? dar a oportunidade dele ver, vambora. Cara, pior que esse cara tá com 300 de vida e não morre, não cai, caiu. Viu? É só reclamar, cara. Nossa, esse outro aqui não morre. Os capirotinhos agora vão jogar tudo no Mazdamund. Pode pegar os seus lá no meio ali, ó. Já matou todo mundo que tava lá. Mandar todo mundo no Mazdamund, né? Isso. Não sei se a gente mata, mas vambora. Nossa, a catapulta foi pro estalo. Uma salamandra anciã aí, ó, nos seus demônios. Mata ela já, aproveita que ela encostou em você. Acho que não dá pra matar o Mazdamund. Então vamos focar em matar o resto do exército. Quem sabe ele desiste. Tentando captar ele aqui, mas ele tem muita vida. Ele recupera a vida ainda. Tem magia de cura. E regeneração, que é uma maravilha. 3.600 de vida, daqui a pouco eu vejo. Sai daqui, voador. Ele desiste, já acabou a munição do canhão já. 3.300, mas tá todo mundo correndo ali. Eu vou tentar correr nele com o meu exército. Com os... Aquele e aí, avocado, beleza? Aquele... Só pra marcar a presença, como é que está? Aquele calanguinho ali. Ah, acho que ele correu. Correu. Nossa, velho, boa! Um detalhe. Seria uma pena se talvez tivesse um outro exército ali. Nossa, velho. Essa batalha foi complicada também, hein? Ele bateu um pouquinho um exército de 4 que tá indo na lustre atrás dele. Não alcança o bichão, né? Só os cadáveres. Só os cadáveres de sauro pavoroso no campo de batalha. Ele tá num bichão muito louco, velho. Silêncio no grupo, o sauro pavoroso está a mimir. Onde? Cadê o sauro pavoroso? Está aí deitado no campo de batalha. Um deles está aqui. Outro deles está aqui. Esse é porque não dá pra perseguir o Mazdamund. E um outro deles está aqui. Quer encerrar agora, Zang? Meia-noite, daqui a pouco já vai chegar aí o bagulho também. Olha lá o cara na larica. Não, tô falando porque já é meia-noite também. É, pode ser, só se pra terminar de passar o turno. Terminar de passar o turno, ainda faltam os anões e tudo mais. Mas que caramba, deixa em paz o jogo. Ô, oh, meu. Isso aqui eu vou ser ousado, hein. Por que você vai ser ousado? Eu vou ser ousado isso aqui. Não, você não fez automática, pra fez? Pra encerrar com estilo. Nossa! Confia, velho. Perdeu 200 milhões de tropa. Só foi dois vermelhinhos. Meu aliado Clay esquisito. Olha os piratas, vem falar comigo. Melhor amigo dos piratas, meu demônio. Carazacaraque, vamos ver aonde que eles vão atacar agora. Provavelmente é Schwarzhafen, né? Não. Vazaram, cara. Ok. Compreensível até um outro dia.
cara meteram o pé, velho. Aí eu vim ajudar os Skaven aqui do Clã Gritos. Ah, boa. Eles estavam cercando, né? É. Ah, chegou lá. Pera aí, rapidão. Vai lá. Já volto. Eu nunca ganhei aquela batalha? Qual? Aquela que eu reservei automático? Ou a do Sauro Pavoroso? Planície dos Cães. Deixa eu ver quantas cidades esse cara tem. Só uma? Show. Ah, tem um monte de acordo comercial pra fazer. Posso ficar rico. Malekith me adora. Caramba. Salvar aqui.